Desafio. Eu quero agradecer. Presidente, quanto tempo? Estou com saudades da sua cuca lá, presidente. Não, eu vou trazer uma cuca de presente. A cuca não, eu quero a cuca. Vamos lá, presidente. Ei, Alegraço, a polêmica dos uniformes, das botas. O que tem que falar sobre isso? Que tinha gente que dizia que estava até com um buraco nas botas. Na vamos lá, hein? Eu estou vestido com um buraco aqui. Não, não estou. Não tá. As ruas não mexeram ainda. Na verdade, nós temos bastante buraco na cidade. O buraco na bota a gente não tinha visto. Mas na verdade, quem sabe alguma pessoa, algum servidor tenha tido um buraco na bota de tanto caminhar. Né? Provavelmente. Mas eu tô vendo uma coisa, né, Cássio? Isso assim, ó, falando sério. Quando eu vi sábado eles trabalhando naquele baita sol ali, tava calor. Pela primeira vez eu disse assim, olha, eu quero mostrar o trabalho deles, que eles vão estar embaixo de uma aba. Que bom. Isso significa que os servidores, principalmente do trânsito, o pessoal que existe aí trabalhando, eles estão trabalhando assim, com vontade, com disposição, né? E trabalhando em prol da comunidade. Todos nós sabemos que o trabalho de fiscalização de trânsito, né, Fábio? Ele não é um trabalho simpático. Tu fiscalizar as pessoas. E multar também não é fácil. Também não é. Tu mexer no bolso das pessoas é uma coisa assim que ninguém. Dói, né? Dói, não sei. Mas, realmente, nós estamos implementando uma nova cultura dentro da questão do trânsito, e os servidores que ali trabalham, eles têm essa consciência, têm profissionais. Mas aquele profissional que eu peguei com tênis ali, secretário? O profissional que está com tênis, ele é um profissional que ele prefere trabalhar com tênis e não com botina, porque incomoda. Ele me dizia, não, secretário, eu quero trabalhar de tênis e não de botina, porque a botina me incomoda, não posso, me aperta os pés. E eu te diria, Fábio, se eu tivesse que usar botina, eu não usaria. Porque eu tenho problema nos dedos também, me aperta. E esse servidor me disse. O servidor me disse, sem problema nenhum, secretário, eu uso tênis, até pelo seguinte, ó. Porque os tênis o pessoal usa no verão. Tá, mas assim, ó, tudo bem, então vai vir materiais novos. Não, material novo já chegou uma parte, já chegou um pouco, está chegando outro pouco. Porque vários, Fábio, não é uma empresa só que ganha a licitação. Todo esse material é licitado. Não, é bom tu explicar isso. Porque não é só uma empresa que ganha a licitação. Há uma empresa que ganha, por exemplo, as camisas, os blusões, a calça, outra ganha as botinas e assim por diante. As câmeras de segurança, secretário. As câmeras de segurança, eu ainda conversei com o comandante da brigada na semana passada, e nós estamos aguardando a Secretaria de Segurança do Estado vir aqui e definir o início da operação das câmeras. Tá, balada segura continua? Continua. Tá indo? Continua. O pessoal já fez na semana passada, é interessante, Fábio. Que tá dando resultado? Nós estávamos fazendo algumas baladas de dia e outras de noite. E como não estava se fazendo algumas baladas de noite nos últimos meses pela questão da hora extra, que agora o prefeito já determinou que passasse a fazer novamente, veja só, já se pegou várias pessoas embriagadas no volante, né? Porque... Não, mas é um projeto, o livramento foi um dos pioneiros. E veja só, Rivera, pelo que diz o diretor-geral de trânsito, nos disse, olha, nós estamos copiando vocês. Quase bom! O diretor-geral de trânsito. Nós estamos copiando. E lá é isso, né? Lá não existe o limite de 0,4. Lá é 0,0. E nós, no Brasil todo, o limite é 0,04. Tá, eu preciso também ensinar para as outras partes sobre isso, assim, ó. Faixa de segurança, certo? Como o senhor pretende também, sinaleiras que estão totalmente ultrapassadas. Gostaria que o senhor respondesse, porque as perguntas chegam para nós, eu gostaria. E o senhor está sendo muito assim, ó, legal conosco, não tem nem palavras para isso. Vou te dizer, Fábio, e digo aos espectadores, aqui é o seguinte, ó, faixa de segurança. Nós fazemos uma recuperação constante de faixas, né? E este ano nós tivemos um grande problema com esse tempo anormal, com as chuvas, enfim, elas nos destruíram um monte de faixas, né? E nós estamos recuperando. Agora essa semana... Teve até atropelamento no São Paulo. Sim, exatamente. Isso aconteceu justamente depois daquela questão do excesso de chuvas que
eliminou uma série de sinalizações de sol. Mas também perguntou dos semáforos. Olha, nós vimos tentando há mais de ano conseguir licitar a compra de semáforos novos. O que, que nós encontramos? As empresas que trabalham com semáforos são empresas assim, que elas colocam o preço lá em cima. Então, muitas delas não querem participar de uma licitação apenas para trocar os corpos de semáforo. Eles querem te vender todo o equipamento novo. Mas assim, ó, boa notícia. Nós encaminhamos... Não, porque a cidade de Pelotas economizou mais de R$50 mil em semáforos. Sim. Foi devolvido, né, por parte da SSU. Certo? Agora, gostaria que tu resumisse isso, porque eu quero terminar consigo a respeito da situação do transporte... Transporte coletivo? O transporte coletivo também. Nós enfrentamos o mesmo problema com os semáforos. As empresas, para montar o projeto, tem que ser feito um projeto de reestruturação antes de licitar empresas. Para fazer esse projeto, né, quem faz esse projeto também tem que licitar uma empresa que faça o projeto, que monte o projeto. E nisso nós encontramos assim, absurdo. Empresas que te cobram R$300 mil para montar o projeto. Então, o que, que nós fizemos? Nós começamos a fazer uma triagem nisso aí, né? E o objetivo é que chegar até o final. Até o final do ano já tem novas licitações. Do projeto primeiro. Mas não do a licitação ano. Das empresas em si, elas devem ocorrer 10 meses antes de. Nós estamos caros, né? Tem algumas empresas que deixam a desejar. Mas também nós temos empresas boas. Tá bom. Muito obrigado, viu? Okay. Pela tua atenção. Bom, olha, eu quero agradecer. Rogério, presidente. Como tu disse, se dá, dá. Se não dá, não dá. Parabéns para as pessoas que cumpriu, não comigo, mas cumpriu com a cidade lá. Com a contribuição. Muito obrigado, eu quero te agradecer, porque na hora de criticar, eu sei criticar. Na hora de fazer elogios, ontem eu te agradeci no Facebook, ontem, certo? Olha, parabéns, ele cumpriu uma palavra, certo? Sabe que não é fácil. Trabalhando com isso, vamos ver. Tá. Uma hora dessas posso não conseguir cumprir. Isso aí é coisa da vida, mas aí. A iluminação é também motivado. A iluminação pertence a você também, certo? Os skatistas estão reclamando, secretário, de uma lâmpada lá. Me consegue essa lâmpada lá para eles? A lâmpada onde? Na pista de skate? Na pista de skate. Isso é uma outra questão. É, iluminação pública. Nós temos uma empresa que faz a manutenção. Pontos novos nós temos que ter autorizado pela SSU. Não, mas ali é um ponto velho. Tá, não. Aí é que tá. Eu tenho que analisar caso a caso, vou observar ali, ver o que é a situação, ver se é só troca ou coisa. Aí eu peço para fazer a manutenção, que essa demanda não tinha chegado ainda. Agora, se eu tiver que pôr mais iluminação. Não, é só a lâmpada está queimada. Só. Não, então, se você puder fazer isso que me pediram, eu ia agradecer ao senhor, tá bom? Tinha essa demanda. Tá, duas lâmpadas, parece uma, entendeu? Só para de noite. Tá? É bom que se explique que esse tipo de demanda é só ligar para a Secretaria 3968-1124 e se protocola a demanda e se passa para a empresa que presta serviço e eles todos os dias estão na rua com 3 equipes, manhã, tarde e noite, para efetuar essa manutenção. Muito obrigado mais uma vez, não tenho nem palavras, tá bom, José? Como o senhor disse, que bom que todo mundo tem essa atitude. Pode, se não pode, entendeu? O senhor vai dizer não. É isso que nós queremos ouvir, tá bom? Fábio Pérez, eu quero encerrar com esse cara aqui que me ajudou bastante. Certo? O Rogério? Vilmar, tá bom? Valeu, Vilmar.